Meninas, tudo bem? Hoje eu venho falar com vocês sobre produtinhos acabados, gente. Até que enfim consegui juntar algumas coisinhas para poder mostrar para vocês o que acabou, tá bom? Meu bebê está aqui, gente, querendo atenção. Como é carente essa criança. Mas vamos lá, deixa eu mostrar para vocês algumas coisinhas. Gente, assim, não tem tanta coisa, tá? Mas o que tem aqui, vou confessar que demorou para acabar. Eu não consigo terminar com as minhas coisas assim tão rápido. Rápido, sabe? É pó, coisa de maquiagem, gente, acaba demorando, vamos dizer assim, razoavelmente muito pra poder acabar. É incrível, minhas coisas parece que vão multiplicando, ainda bem. Mas é um bom sinal, porque quer dizer que eu gostei, porque eu usei até o final. Algumas eu não comprei, outras eu comprei de novo, então eu vou mostrar pra vocês. Então vamos lá, chega de enrolação, de muito, de pouco, e vamos lá pro nosso vídeo de hoje. Vem comigo! Com coisinhas de pele, gente. Como eu falei, eu demoro um pouco pra poder acabar com as minhas coisas, né? Mas uma das coisas que eu amei muito, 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 e eu fiquei com muita dó porque acabou, foi esse meu Nivea aqui, ó, demaquilante bifásico da Nivea. Então foi esse demaquilantezinho. Amei, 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 amei. Usei muito. E olha só o tantinho que restou aqui. Não tem nem como usar, né? Tem só um tiquinho mesmo. Gente, eu paguei nele R$23,90 em uma farmácia que tem aqui em Limeira. E foi uma das coisas que eu mais gostei de usar, porque assim, ele não era puro óleo, sabe? Tem uns demaquilantes bifásicos que eles são meio oleosos demais, assim. Eu prefiro o bifásico do que um demaquilante normal, porque eu acho que o bifásico, ele é mais fácil de remover as coisinhas dos olhos, principalmente máscara de cílios, que é uma das coisas que a gente sempre compra à prova d'água. O demaquilante bifásico eu acho que ele ajuda mais, sabe, a remover. Então, infelizmente acabou. Não comprei outro da mesma marca, porque eu gosto de estar assim, renovando, sabe, mudando pra pele não acostumar também. Então, eu comprei um da Jequiti. Quem viu, tem um vídeo que eu vou deixar linkadinho aqui pra vocês, que eu mostro que eu comprei um da Jequiti. Então, esse aqui, infelizmente, acabou. Toma, mamãe, pra vou ir brincar. Então vamos lá pra outra coisinha de pele que acabou, gente. E esse aqui era um tchutchuquinho. Foi uma amostrinha que eu recebi da minha dermatologista, que é um creme muito, muito, muito hidratante, que é da Xeracalm A.D. Eu vi que ele não tá focando porque é muito pequenininho, gente, mas foi uma amostrinha que ela me deu desse creme e eu usei até o final. Com certeza eu quero comprar. Eu tava vendo ele na farmácia, ele tá em torno de uns R$150, então assim, é meio carinho, né, pra gente comprar o tamanho mesmo real dele. Ele é da Avané, acho que é assim que fala o nome dessa marca, que é o Xeracalm A.D. e é um dos melhores hidratantes que eu já testei até hoje. De cabelo, gente, uma das coisinhas que acabou, que eu fiquei assim também quase chorando, foi o meu Silicone Mix, que eu amei, amei, amei. Esse aqui é o tradicional, o Silicone Mix tradicional. Eu não vou abrir ele porque eu coloquei um shampoozinho aqui dentro. Coisa de pobre, né? Mas eu reaproveitei a embalagenzinha, coloquei um shampoozinho aqui dentro, que eu tava necessitando o pote dele. Então, por isso que eu não vou abrir pra vocês, mas meu Silicone Mix acabou, gente. Que triste. Vamos para a make. Então, ó, como vocês podem ver, de pele foi aqueles dois que acabaram. E de cabelo, somente isso que acabou, gente. Somente isso. Vamos para a make, então. Uma das coisas que eu fiquei assim, muito, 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 poxa vida, por que que já acabou? Foi esse delineador aqui da Star. Eu nem sei mais se vende, mas, tipo, foi um dos melhores delineadores que eu já testei de marcas nacionais, que eu gostei muito por conta dessa ponta extra fina que ele tem aqui. Eu deixei ele aberto para secar já, né? Porque já tinha acabado, então eu queria mostrar para vocês essa pontinha, que é tão fininha, gente, que eu acho que valeu muito a pena. Foi um dos melhores delineadores que eu já tive, assim, de marcas nacionais. Não achei outro, esse aqui eu tinha comprado na Rosa Chiclete e lá não tem mais, então por isso que eu não comprei outro. Ainda nos olhos, outra coisinha que acabou foram essas duas máscaras. Uma foi a de colossal normalzinha. Deixa eu até abrir aqui pra vocês. Acabou, gente. Tá extremamente seca. Acabou, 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 acabou mesmo essa máscara. Até a embalagenzinha aqui já saiu tudo, ó, onde tava escrito o nome. E dela eu comprei outra. Então eu tenho uma novinha aqui, ó.
meu xodozinho. Então tem uma novinha, acabou essa, já comprei essa aqui. Só que dessa vez eu comprei a Outer Puff, da outra vez não era, tá? Então dessa vez eu comprei. E também essa aqui, que é a Jet Lash, também acabou. E, gente, essa máscara era tão velhinha. Eu tinha ganhado até de uma parceira que eu tinha aqui no canal, que era a SB Makeup, que hoje infelizmente a gente não está mais com a parceria. Mas, um beijo pra você, tá? Então acabou. E eu também ganhei outra, gente. Minha sogra me deu outra dela. Então, ó, tenho outra aqui para minha coleção. Então, as minhas máscaras favoritas, graças a Deus, eu tenho outra. E essa aqui é a Outer Puff também. Essa aqui ela não era, tá? E ainda de óleo, gente, outra coisinha que acabou também foi essa cola de cílios da Macrylan, que eu gostava bastante dela. E, tipo, tá totalmente seca, já não tem mais nada aqui dentro também. Eu usei essa, eu usei até o final, gente. Foi até o final mesmo. Não tem mais nada, então acabou. E dessa, gente, eu não comprei outra porque eu tô com bastante colinha de cílios aqui aberta, então resolvi não comprar. Vou esperar essas colinhas que eu tenho aqui acabar. E aí sim, eu compro outra porque eu gosto bastante dela. Última coisinha, gente, que já está assim, ó, no finalmente. Não tô mais nem usando porque tem tão pouquinho aqui dentro que já tá quase nem saindo mais. Que é o meu pozinho do Marcelo Beauty, que eu amava, amava, amava. Que era o Bege Natural 0312, que eu gostava muito dele. Então ele tá assim, ó, nas últimas mesmo. Por isso que eu já resolvi vir mostrar pra vocês. Acabou, gente. Mas aí, eu não comprei outra. Eu gostava muito, muito dele, mas eu não comprei outra porque eu comprei o meu da MAC, meu amorzinho me deu de aniversário da MAC, então por isso que eu não tenho outro do Marcelo Beauty, mas eu amava muito mesmo, tá bom? Então essas foram as minhas coisinhas, gente, que acabou, usei até o final mesmo, até não ter mais nada, acabou, até que enfim, acabou. Então é isso, gente, o vídeo de hoje é bem rapidinho mesmo, foi só pra mostrar as coisinhas que acabaram, o que, que eu comprei de novo, o que, que eu não comprei, mas é isso, gente, se você gosta desse tipo de vídeo, clica aí no gostei, compartilha favorita, tá bom? Um super beijo pra vocês, até a próxima e tchau!